Bom dia, boa tarde, boa noite. Olá, pessoinhas. Tudo bom com vocês? Temos música nova do Lex Clash com participação do Sr. Taos. Sub-Zero versus Scorpion. Peraí, para começar, time Sub-Zero Scorpion, eu prefiro Sub-Zero, né? Porque congelar os outros é legal. Fazer controle de grupo é legal. Tipo, controlar o ritmo da situação numa luta, eu prefiro. Tá? Eu prefiro Sub-Zero. Nada contra o Scorpion. Eu acho que lutar com o Scorpion é muito maneiro, Matt. Mas entre os dois, eu prefiro jogar com o Sub-Zero. Mas não é necessariamente meu boneco favorito, tá? Os meus favoritos para jogar no Mortal Kombat em geral são Cyrax em primeiro e Noob Saibot em segundo. São os que eu mais gosto de jogar, tá? Mas vamos lá, vamos ouvir a música dos personagens de Mortal Kombat 1. Eu imagino que seja já Dizem que assim deve ser e que devem atuar com a as história desse último trevas, jogo. mas um deles crê que isso deve mudar, quebrando todas as regras. Treinados desde cedo para combater todo mal que ameaçar a terra, opiniões distintas poderão fazer. Dois irmãos entrar. Já tô cansado dessa tradição. Onde estamos ocultos, protegendo a terra. Por que que nós temos que agir pela sombra se somos mais fortes lutando por ela? Como grão-mestre, eu vou mudar isso, levando o meu povo à ascensão. Como oponente, eu sou frio, eu nunca terei compaixão. Não tenho dó, eu congelo de azeite, slide o clima abaixo de zero. Quebra cada osso que tem no seu corpo, estátuas de gelo no meu cemitério. Clareios limpos e para a luz, nós temos vivido nas sombras por tanto tempo. Esse o que eu faço é um pecado, penso eu aguento. Ok. Sei que é difícil entender o que eu faço, Ih, já que rapaz! vivemos nessa tradição por tanto tempo. Mas Ele liberdade pro meu traiu! povo é o que eu quero. E farei com que respeitem o nome de Sub-Zero. Lin Kuei, Lin Kuei, Lin Kuei. Eu escrevo a nova história do E aí, meu Guaxi! mano, por eles Seja que bem-vindo, lutaram. Guaxi Lin Filho! Kuei, Lin Kuei, Lin Kuei. Respeitar a Mano, tradição é não tinha visto a necessário história toda durante minha ainda! trajetória. Nasci pelo fogo e trago as chamas que me fazem ser um Lin Kuei tão letal. Queimando oponentes, eu sigo vencendo, essa é minha forma de deter o mal. Treinei bastante, sigo adiante, dessa ideia tola tu vai desistir. Não me escute, não me dê as costas ou eu trarei. Eu vou lutar, não fugirei, até o fim acreditei. Nem todo laço é de sangue e eles nunca quebrarão. Assim cruzar nosso caminho, incendiarei. E o nome de Scorpion, eu juro que eu honrarei. Não confunda meu respeito com bondade. Minha espada preparada pro ataque. Espada? Minha vitória vem nesse mortal combate. Esteja preparado pra minha fatalidade. Scorpion, o título de grão-mestre é meu. Me obedeça, siga os passos ou já se esqueceu. Ih, rapaz. Ou melhor, Sub-Zero. Se pisar na tradição, então farei o que eu não quero. Mas se quiser ver, então vem preparado, pois eu congelo tudo aquilo que eu vejo. E hoje a neve que cobre o chão será manchada de sangue vermelho. Rapaz! Só que se chegar, eu estou preparado. Nem esse gelo vai te proteger. E no fim eu garanto que será queimado. Então, irmão, a solução, essa é a única que vejo. Infelizmente, se decide entre o fogo e gelo. Então, irmão, a solução, essa é a única. Bem que podia ter uma referência a Game of Thrones, hein? Lin Kuei, Lin Kuei. Respeitar a tradição é necessário e eu te desafiarei. E você pode se sentar aqui? Pera aí, Guaxi. Pera aí, Guaxi Filho. Pera aí. Pra todo mundo que é novato na live, toma um sonho de valsa aí, ó. Pega aí. Então, Matium, eu não faço react pra nenhum evento ao vivo de batalha, tá? Até porque eu não quero que ninguém... pra não correr o risco de algum maluco falar que eu estou roubando viewers de... Não, não, não. Eu espero acabar o evento. Eu espero acabar o evento. E aí sim. E aí sim, depois eu vejo, tá? Essa voz da introdução
Eu acho que... Ô, Zetão, eu acho que pareceu. Deixa eu ver a descrição aqui. Foi o Ítalo Whale. Pareceu com a do Rafão, mas não é o Rafão. Mano, velho. Eu não tinha visto a história inteira ainda. Eu vi os três primeiros capítulos. Dois ou três primeiros capítulos da gameplay do Alan, né? Que é como eu sempre falo. Não importa o jogo. Se o Alan tá jogando, eu vou encostar lá pra assistir, sabe? E se for pra eu escolher alguém pra assistir conhecendo a história de um jogo, né? Assistir gameplay, eu prefiro escolher o Alan. Só que ao mesmo tempo que eu comecei a ver a gameplay do Alan de Mortal Kombat, eu comecei a ver a DLC do Resident Evil 4, eu comecei a ver a DLC do Cyberpunk. Eu tô simplesmente... sobrecarregado de vídeo do Alan pra assistir, pô. Pelo que me lembro, na primeira história deles, o primeiro Sub-Zero que... Não, o primeiro Sub-Zero se tornou um Noob Saibot. Matou o clã do Scorpion e começou todo o ciclo de vingança entre Scorpion e Sub-Zero. Sim. Mais ou menos isso. Como o Scorpion não é mais aquele capeta, agora o Sub-Zero que foi o brutal nessa rivalidade, no mínimo engraçado... Mas, o Zetão, essa que é a pegada de se fazer resets do universo, né? Rebootar um universo. Tipo, você poder abordar um outro lado, uma outra personalidade para um personagem que a gente já conhece, tá? A forma como foi rebootada a história de Mortal Kombat, para mim, foi muito maneira, tá ligado? O Liu Kang virou o Deus do Fogo, né? E, a partir daí, ele simplesmente... recriou tudo bonitinho e tudo mais. E no final das contas, como ele tentou regular muito, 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 quem tenta controlar demais só se fode, né? Já dizem as más línguas. Quanto mais controlador é o pai, mais rebelde é o filho. É a mesma pegada, é a mesma dinâmica, tá ligado? Não sei se vocês vão concordar comigo, mas pra mim é a mesma dinâmica, chat. A mesma. Sabe? E na moral, cara, na moralzinha... Pra quem foi que falou da voz do Taos mais cedo, durante a música? Foi o Andrei, né? Saudades de ouvir a voz do Taos, muitos anos que eu não vejo nada dele. Então, de vez em quando o Taos tá participando de uma música ou outra de Rap Geek, tá ligado? De vez em quando, assim, ele aparece como participação especial. Mas, caraca, velho. Agora eu preciso ver o resto da história. Eu fiquei muito curioso pra saber o que levou a essa treta entre os dois. Sabe? Eu fiquei curioso pra saber o que acontece depois disso tudo. Eu vou ter que ir atrás. Eu vou ter que definitivamente ir atrás. Tentar controlar eventos desse jeito é tipo tentar segurar água com as mãos. Quanto mais tu tenta segurar, mais ele escorre. Fisolofou, hein, Zetão? Fisolofou com toda a qualidade possível no mundo. Mas enfim, gente, você do YouTube, muito obrigado pela sua companhia. Não se esqueça de dar um like no vídeo, se inscreve no canal se não é inscrito ainda. Até a próxima e eu fui. Tchau, tchau.